mulheres, preste atenção no que você vai ouvir se você casar com ele. Gente, não é brincadeira não, ele acordou a mãe de Joabe. Não, coisa no nariz dele, fala. Fala alguma coisa aí. Bota, gente, pelo amor de Deus, eu não tô aguentando, gente. Bota um negócio no nariz dele. Olha isso. Filme. Gente, eu sou um homem muito sério. São 2 e 4 da manhã, mano. Eu trabalho. Eu não tô conseguindo dormir, cara. Meu Deus do céu. Ele conseguiu acordar essa criancinha, presta atenção. Fala aí, ele ronca muito feio. Ele ronca muito feio.